Hoje nós temos aqui um novo membro no nosso grupo. Como é mesmo o seu nome? É o William. William, ok. Aqui devemos a sua presença aqui, William, no nosso grupo de terapia. Eu gostaria de ajuda. Digamos que eu sofro de uma condição estranha. Eu tentei me acostumar. Mas eu confesso que eu não consigo suportar mais. E qual seria essa condição? Os ouvidos escutam coisas que nenhum outro ouvido escuta. E como seria isso? O que foi? Você não faz ideia das coisas que eu ouço.